Graças a Deus, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E aí, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês por aí? Estamos bem, graças a Deus, gente, ventando, né, ali, poeirão danado. Ventando muito, gente. Como vocês viram no começo do vídeo, hoje acordamos bem cedo, já estamos ali na ativa, todo vapor. Almoço. Já descasquei umas bananas também para poder fazer doce de banana. Gente, obrigada a todos vocês pelo carinho, pelas palavras de carinho que vocês colocaram aí no último vídeo, né, nos comentários. Fiquei muito feliz em ler todos. Eu tô respondendo, né? Mas fico muito grata pelo carinho de todos vocês, me desejando melhoras, tô bem melhor, graças a Deus, bem disposta, animada. Isso! E, gente, não é dengue, não é covid, não é gripe, tá? É apenas a sinusite que atacou mesmo, porque temei, né, mãe? Isso, é alergia também, né? Sinusite com alergia, misturou, virou, né? Aí... gente, eu tinha lavado o cabelo na água fria, tá? Também. Lavei o cabelo na água fria, não sequei, tava começando a esfriar, né, aqui, e tô com essa tosse agora, gente, uma tosse seca, mas tô melhor, graças a Deus. Aí, no outro dia, já veio aquela mudança de tempo, e já acordei ruim no dia, já faz 4 dias, né, 4, 5 dias. Testou? Tem. Até tinha um comentário de um inscrito falando que no vídeo passado viu que eu não tava bem no vídeo. E realmente, pessoal, naquele dia lá eu já tava com a minha cabeça já ruim, já sentindo ela já pesada, a minha face tava toda dolorida, mas posso dizer já que eu tô 99% boa. Bom demais. Isso. É isso aí, né, gente? Graças a Deus, né? Pelas orações de vocês, né? Independente de qualquer religião, muito obrigada a todos pelo carinho. É isso aí. Bora fazer doce de banana? Bora. Então bora. Gente, tá ventando muito aqui fora, agora deu uma acalmada. Descendo aqui embaixo, buscar urucum pra fazer um... assim, com leite, gente. Bom pra tosse, né? Muito bom mesmo, dá uma aliviada. Eu tomei café com limão também, gente, ajuda bastante. Tomei xarope, sabe? Mas o que ajudou mais foi o urucum, né? Ajuda bastante. E o café também com limão é ótimo, mas hoje eu vou mostrar pra vocês aqui como que a gente faz com o urucum. Colhi esses aqui já estão bons, ó. Aí agora eu vou levar ali, vou descascar. Levar lá pra dentro, né? Descascar, tirar as bolinhas lá de dentro. E ferver com leite e mel. Olha só, pra quem nunca viu o urucum, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só, que lindo. Aí vai sair aquela corzinha no leite. Fica bom, fica gostoso. Ó. Gente, eu vou começar a tirar aqui as bolinhas do urucum. Aqui já tem o colorau, ó. Só que a gente prefere ferver as bolinhas. Já tem o pó pronto, natural, direto aqui da roça. Mas eu vou fazer com as bolinhas. A gente nunca fez assim, não. Mas sempre fazemos assim, com as bolinhas. Vou ferver com leite, tá, pessoal? Mas creio que pode ser com água também. Mas minha mãe fala que é bom ferver com leite. A gente testou várias receitas aí, né? Que algumas pessoas falaram pra gente. Obrigada a todos pelas dicas. Tem um remédio também muito bom, que é aquela buchinha, né? Buchinha... gente, esqueci o nome. Só que é de fazer acho que esquenta, né, com água. Meu pai já usou essa buchinha. Aí faz o banho, né, no rosto. É muito bom mesmo. Meu pai fez um tempo um tratamento assim, com essas buchinhas. Nossa, gente, ficou muito bom. A sinusite dele é bem atacada também. Quando muda assim o tempo... fria, né? Pega muita friagem. Aí usa tacar também. Só que ele já fez esse tratamento aí com a buchinha. E aqui, pessoal, tá sem cortina. Minha mãe tirou pra lavar, mas vai colocar outra, né, mãe? Colocar outra e, assim, por causa da poeira também, né, Aline? É. Tem que lavar ela pra
pra tirar aquela gruda poeira e tem que pôr outra. Uhum. Mas tem que ser poeira. Esperar acalmar esse vento, né? Ventando. É, gente. Aí aqui já tá as bolinhas de urucum. Vou colocar um pouquinho de leite aqui. Só um pouquinho. Agora vou ligar aqui. Ferver e depois eu coloco o mel. Ligou. Daqui a pouco começa a sair a cor vermelha. Fica bom até. A bolinha aqui em cima. Pronto. Soltar a cor, né? É, depois a gente coa. Né, mãe? É, tá aqui a primeira. Aí, gente, ó. Prontinho. Fica bem amarelo escuro. Ó. É até bom. Gostoso. Quentinho, né, mãe? Que ajuda bastante. Tá ficando bom? Que pergunta, né? Dá pra sentir o cheiro de longe, uai. Cheiroso. É. Meu pai ligou o triturador já pra poder triturar o capiaçu pros bezerros e pras vacas ou só pras vacas? É. Pras vacas e pros bezerros. Aqui, ó, açafrão só secando. Aquele açafrão do último vídeo que minha mãe mostrou cortando. Só secando aqui no sol. Pra depois a gente tá fazendo o processo aí do pó, né? Pra depois a gente tá usando. Quem será que tá aqui na rede, hein? Quem vocês acham que tá aqui na rede, pessoal? Tá toda agasalhada aí, hein? Tá com frio ainda? Tá? Dá bom dia pro pessoal. Bom dia, pessoal. Tô aceitando, tudo bem? Mão quentinha, que delícia. Só descansando aí então, beleza? Uhum. É, coisa boa, hein? Ó, só na rede. Daqui a pouco cochila aí, de tão quentinho que tá. Né? Uhum. Ah, agora ele tava ali. O meu pai e o Runier, né, junto com eles ali. Aí veio pra cá, deitou aqui, né, por conta da poeira. Tava ventando muito. Aí a Gu aqui na frente agora deu uma amenizada. Né? Uhum. Tava comendo maçã? Que delícia. Agorinha sai o almoço. Né? Lá, pessoal, meu pai acabou de colocar comida para as vacas, né? No coxo, nos coxos ali. Agora vai abrir lá para elas comer, né? Quero mostrar para vocês o jeito que elas vai, né? Até na comida, elas vai correndo, ó. Ó, a primeira de todas é a quixaba. Olha, gente. Eita, animação pra comer, hein? Ó. Comer um capizinho verdinho, com ração. É bom demais, ó. As vacas tá aqui já comendo. Vou mostrar pra vocês meu pai aqui. Cumprimentar vocês. Gente, se tiver ruído aí no vídeo, tá? Porque começa a ventar. Parece que me chamou. E aí, pessoal, bom dia. Como é que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Estamos fazendo uma cerca aqui, uma Runier. Vai começar um monte. O chão tá bem duro, gente. Bem durinho. Aí nós furamos um pouco, põe água. É, falta só dois paus. Um esticador e mais um poste só. Passar o arame aqui. A vaca ficar só aqui e depois a gente fazer um sombrite para essa, para ficar na sombra, né? Comer na sombra. Essa ainda tá adaptando ainda. Tem umas comendo, umas não. Eles acostumaram, né? É. Cerca. Ali vai ter um colchete no final lá e lá na frente lá vai ter um outro colchete que sai para lá. Isso, tá organizando aqui. É, organizando essa cerca. Ali a gente vai refazer tudo. Refazer, mas não tem. De passinho de neném. Tem que ser uns passinhos bem curtinhos, gente. Calma, a gente tem que fazer com calma. E faz. Bem feito, né? É, tem que fazer bem feitinho. A gente fez aqui um pouco ontem, mas já ficou bem de tarde. A gente tinha que olhar uma vaca que tá, já tá
bem quase parinho. Né? Bem engrossando o já bem cheinho. Ontem eu, a Adriela e o Paulinho foi lá, né, né Paulinho? Uhum. E aí o Paulinho pegou meu boné, né Paulinho? Por causa do sol, ele também, apanhouzinho também. Por causa do tempo, né, se esse jeito põe na cabeça. É. Pra não ficar com a cabeça do sol. Aí, eu tava falando, aí a gente vai começar aqui, né? Fazer com sombrite, comprar um sombrite, um lugar pra ficar na, na sombra aqui. É mais um bem-estar, né? E a gente vai comprar também um latão, tipo aquele que põe ração, sabe? Aquele dedão azul, cortar ele e fazer pra colocar sal aqui também. Pra elas comer o sal, comer o capiaçu e a água tá ali, né? Na metade, né? Isso, dá na cedo metade. Pra lá e pra cá. É. E aí, assim, umas tá comendo porque ainda tá em adaptação, né? Ela já tá, tá meio querendo, meio não querendo. Umas tá melhor pra comer, umas fica meio emburrada, mas é só questão de tempo, né? É, aí vamos organizar aqui. Não acabar de ficar aqui, passar os arames pra ela ficar só aqui, né? E é isso aí, pessoal. Olha lá, umas lá já tá formiguinha, tá até... mastigando. Olha lá, gente. Mas acha bom. É só uma questão de tempo, é adaptação. É, tem que tratar, né? Porque então o gado emagrece, fraquece, não dá leite. Isso. E aqui, gente, eu tô pondo só o capiaço puro, por quê? É tipo um volumoso, né? Fazendo como um volumoso. E as comem menos pasto também, né? Porque eu tô pondo a ração seco, só pão, coxo, pra o gado ficar forte. Vocês viram nós fazendo lá, que é o milho, farinha de soja e caroço de algodão. E o núcleo também, né? Deixa eu cercar a nobreza ali, pela... tá querendo ir embora. E aí, na foqueta lá. E aí, que mantém um gado bonito, né? Forte. E o capiaço mais para enchimento, né? Tem pouca proteína, porque já tá meio duro. Mas tá bom. Tem para tratar, encher a barriga, já tá bom. Tentar ser que tem que cuidar antes de dar problema, né? Emagrecer, sentir, cuidar. E você vai ficar aqui, né? Um pouquinho, né? Tempinho de pôr um boné, né? Depois você pega o meu, vou lá, pega um pra mim e o Paulinho vai pra dentro. Era além? Você cumprimentou o pessoal? Cumprimentou lá na rede. Falta só o Ronier. Desceu com a carriola ali pra baixo pra guardar a carriola. Mas daqui a pouco tá aqui. Isso. E daqui a pouco o leiteiro também tá aí, né? Pegou o leite. Tá. Você fica aqui então, né? Uhum. Pega esse boné aqui, ó. Pra você... Vai ficar a cabeça no sol, né? É, fica... Aí você vigia, deixa sair pra cá, não. Ah. Porque os postos tá fincado recente. Vai... Uma já vai ser aqui, vai coçar aqui. Mas acha bom. Aí bambeia os pau, né? Aí você vê se mantém essa por aí. É, pessoal, chegamos aqui dentro já, né? Pra almoçar. O Roninho não cumprimentou ainda. E aí, pessoal, bom dia. Como é que vocês? Bora, bora almoçar, né? É, almoço pronto. Chocando. Minha mãe deu o grito. Eu vi tudo correndo lá pra cá. Eu vi tudo correndo. Ai, ai. E é isso aí, pessoal. Vamos almoçar agora, né? Chegou a hora de almoçar pra nós renovar as forças, né, Roninho? É, o fogo tá bruto aqui ainda, hein? Garrafinho passar os arames lá na cerquinha que a gente tá acabando de fazer lá. Quero convidar a todos vocês aí, gente, né, pra gente estar orando, agradecendo a Deus pelo alimento, agradecendo a Deus pela bênção, né? Querido Deus, amado Senhor, quero te agradecer por esse momento, meu Deus, de estar aqui com a minha família. Quero agradecer o Senhor por esta oportunidade de poder estar aqui, Jesus. Meu Pai, eu quero agradecer o Senhor pela vida. Agradeço o Senhor, meu Pai, pelo ar. O Senhor concede a nós para nos estarmos respirando, Pai. Obrigado, Senhor Jesus, pela minha família, pela vida dos meus irmãos que estão nos assistindo nesse momento, Senhor. Jesus, eu agradeço o Senhor, Pai, porque Tu és fiel, Pai. Tu és o nosso amigo, nosso irmão, nosso companheiro de todas as horas. Pai, eu apresento, meu Deus, também a vida daqueles que estão necessitados, Pai, que estão sofrendo, passando por decepções, passando por
provações, passando por algo na vida, Pai. Eu peço que o Senhor venha com as Tuas mãos poderosas, Pai, sobre a vida deste irmão, dessa irmã. Venha tocando, Papai, livrando, dando paz, alegria, ânimo para estar prosseguindo, meu Deus. Tira, Pai, todo o pensamento negativo. Tira, Papai, tudo aquilo que não provém do Senhor na vida desta pessoa, meu Pai. Jesus, tudo aquilo que foi feito, foi tramado contra a vida desta pessoa. Que o Senhor, Jesus, venha com as Tuas mãos poderosas, Pai. Com o Teu poder sobre este lar, sobre esta família, sobre esta pessoa, Pai. Meu Deus, eu Te peço, Pai, em nome de Jesus. Pai, que o Senhor venha abençoar a vida de cada um. Senhor Jesus, que em todas as áreas que essas pessoas precisam, Pai, que só o Senhor sabe e conhece a necessidade, peço que o Senhor venha suprir, Jesus, a necessidade deles e a mim também, Pai, porque eu necessito do Senhor, sou dependente de Ti, Pai. Por isso, Pai, eu peço a Ti, porque eu só tenho o Senhor para pedir, meu Pai. Tenho o Senhor na minha vida e na minha família. E creio que o Senhor está na vida desses irmãos que estamos assistindo nesse momento, os meus irmãos, Pai. Pai, eu louvo o Senhor pelo alimento que eu tenho concedido à minha casa, à minha família. Louvo o Senhor, Pai, pelas bênçãos recebidas sobre a vida dos meus irmãos também, Pai, sobre a minha vida. Agradeço o Senhor por tudo, Pai, que o Senhor tem feito em minha casa, em minha família, em a vida dos meus irmãos, Pai. Em nome de Jesus, obrigado, Senhor, e amém. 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 Vamos almoçar então, né, gente? Tá faltando o pauzinho aqui, tá vendo? Depois de almoço. E aí, pessoal, não poderia faltar a famosa pimenta cumari, né? Ei, Danilo, a pimenta ficou boa, hein? Boa, mas boa mesmo. Tá no ponto, tá? Tá no ponto, rapaz? Faltou muito, não. Põe a gente subiar, hein? Cheirosa, saborosa, né? E pode colocar muita não, aquela ardidinha, boa até, muito cheirosa, né? E o ramo ficou bom? Uhum. Curtindo o olho de girassol. É salgada, né? Rapaz, comi um cantinho agora aqui, rapaz. Tem que lançar dele, hein? Ei! Pessoal, vou estar abrindo recebido aqui agora. Gente, me perdoe, eu tô rouca, né? É mais de por conta da poeira, viu, gente? Não é nada demais, alergia. E assim, vamos estar abrindo agora aqui o recebido que a Joel mandou pra gente, lá de Guarulhos, São Paulo. Isso. Agora, né, Aline? Minha mãe pegou lá na cidade, né, no correio. Oi. Trouxe. Bora abrir. Mimos da Jo, né? Teve, deve ter algum cartãozinho dela aqui. Pra quem não conhece o trabalho, né, dela, vou mostrar pra vocês irem lá no Instagram dela acompanhar. Confira. Porque, gente, vale a pena, viu? Veio. Veio até mimos, ó. Chaveirinho. Olha que lindo. Quem aí lembra, gente, ó, da Jo? Aqui, pessoal, abri aqui pra vocês verem. Ó, o Instagram dela, Mimos da Jo, Luxo. Ela também tem canal no YouTube. Vou deixar tudo aí nos comentários fixado pra vocês, tá? E vale a pena conferir. Sim, tem o WhatsApp dela também pra vocês entrarem em contato, fazer aí o seu pedido. Ó, o Instagram dela aqui, ó. Uma peça mais linda que a outra. Aí vem um chaveirinho. Agora... abri, né? E nossa cozinha toda enfeitada com os ninhos da Jo, né? Isso, nossa cozinha, assim, é praticamente todos os... é, até esse pano de prato aqui, ó. Foi. É do trabalho dela, né? Quer abrir? Pode abrir? Vou abrir primeiro. Kit com 3 panos de prato. Ó, oh, lindo. Chique, gente. E vamos lá se inscrever no canal, né, gente?
Ela bateu os 1000 inscritos, né? Pertinho. Você já não bateu, né? Mas bora lá, a gente conhece o trabalho dela. Posta uma pessoa lá. Trabalhadeira, uma pessoa guerreira. Esforçada. Olha, a gente já conhece um pouco do trabalho dela, a gente acompanha ela lá no Instagram. E é uma pessoa muito, muito boa mesmo. Bonita, hein? Conhece. É lindo, gente, o trabalho dela, perfeito. Deixei o peixinho. Tudo caprichado, tudo costuradinho. Vê? Ó. Ui! Fogão a lenha? Ó. É alguma coisa pro fogão a lenha, gente. É o fogão, né? Eu acho que é um poder diferente. É, mostra pertinho ali. Mostra mais de perto pra não precisar depois de mostrar tudo de novo, né, pessoal? Pessoal, não dá pra ir baixo chuveiro, porque tão seco, tanta poeira. Eu falei, porra, uma vontade de baixo chuveiro pra me ficar lá, me purificando lá da água, né? Modificando. Ai, ai. Modificando, baixo chuveiro. Ai, é pra usar no... Ó, cozinhar no... Churrasco. Hora boa do churrasco. Quando for cozinhar lá, ó. Ó. Bonitão que é preto, né? Legal, combinou. É. No encarde, né? No carvão, né? Olha, gente, amei. Lindo. Abre aqui que a Aline tá gravando. A gente tem várias variedades de peças, né? Aqui na cozinha da Jô. Tem aquele... geladeira. A capa pro... Eu só tirei pra dar poeira, né, gente? Tem muito... poeira, e eu tiro pra essa época, né, que eu venho pôr, né? É. Aí mais fácil passar o pano. E agradecer a todos, né, que já foi lá conhecer o trabalho dela, já pediram o seu, né? É, muita gente aí adquiriu, né, adquiriu o kit pro fogão, gente. Tem cada peça linda, tem cortina, tem de tudo. Entre em contato com ela que vocês vão ver lá. Vem cá. Ziqui também, né? Isso, ó. Olha o kit pro fogão novo que ela enviou pra gente. Ela mandou de 4, né? Vem pra cá, né, Aline? Isso. Ela mandou de 4 bocas e ainda ganhou esse fogão, né? Da irmã Regina do Bom Márcio. Aí ela mandou de 6 bocas. Até a cortina que a senhora tirou hoje ela desse tecido aqui, ó. Ela que enviou. Mas tá pra lavar, tá suja. A gente colocou aquela dali. Bonita, hein, Aline? Linda, linda. Meu Deus do céu. Aqui olha a que outra. Lindo ficou. Nossa, bem grande, hein? Bonito. Agora sim. Ó. Ó. Fechar, né, Aline? É, fecha. E veste agora sim. Veste. Tecido bom, né? É. Também. Olha que lindo. Gente, que capricho, viu? Tem muitos outros desenhos, né? Tem corujinha. Você pode escolher os modelos que vocês querem. Tem girassol, tem de tudo, gente. Aqui o nosso é o bule, né? Com a xícara e as flores azuis. É que lindo. Que perfeição, gente. Os olhos chegam a brilhar. Lindo, lindo. Gente, lindo. Vocês gostaram? Vá lá conferir, viu, gente? Eu amei. Amei. Muito também obrigada, amei. Jô. Muito obrigada, muito Jô. Obrigada. Um abração pra você. Que Deus abençoe. Lindo, né? Trabalho perfeito. Sim. Até o puxa-saco ali, ó. É. É da mesma peça aqui do fogão, né? É. Até a cortininha aqui da pia também. A gente tem uma, só que também colocou pra lavar. É, também. Essa daqui também é dela, gente. Ela que enviou pra gente. Só que é da pia de fora, né? É da pia de fora. É, a gente colocou aqui dentro. Tem que fazer a... Tem que colocar lá pra... varal pra colocar os furos lá pra colocar ainda, não tem? Isso. É, não. Somamos mesmo. Tudo lindo. Tudo lindo. Aqui, gente, Instagram, Facebook dela, ó. WhatsApp. Deixar tudo pra vocês aí, ó. Fixado nos comentários pra ficar mais fácil de vocês encontrar. É, e do canal dela também, pra vocês irem lá conhecer, tá? É, pessoal, olha só. O tamanho dessa lenha aqui. Acendemos aqui de novo.
gomalé, né? Porque agora vamos fazer o doce de banana. Eu vou preparar aqui com vocês. Aqui, coloquei já o açúcar. Açúcar é a gosto, gente. Porque vai depender do tanto de banana, né, que vocês for fazer. Aí eu vou caramelizar esse açúcar aqui. Esperar derreter tudinho. Depois colocar a banana já amassada, ó. Amassamos tudo no garfo. Ficou parecendo papinha de neném, né, mãe? Ficou. Eita, coisa boa. Vai ficar bom, gente, esse doce, viu? Esperar caramelizar aqui tudo, derreter. Pra depois colocar a banana e mexer. Até ficar no ponto. É isso aí. Doce de banana é bom demais, nossa Deus. É, eu não gostava não, gente, mas... É assim, né? A gente fala que não gosta, porque não experimenta. É verdade. Agora, falar que não gosta e já experimentou, aí sim, mas... A gente nunca tinha comido doce de banana. Falava que não gostava. É. Porque eu não tinha comido antes, né? É bom demais, vixi. Só me arrependo de não ter comido antes, porque o negócio é bom, viu? Ah, vai depender do tanto de banana, viu, gente? Porque a banana já é doce, né? Mas coloca o tanto de açúcar pra virar o doce, gente. E não ficar tão doce também, né? Aquele doce enjoativo. E eu não vou colocar água, tá? Somente derreter aqui, depois vim com a banana amassada. As bananas já amassadas que estão ali, né? Tampadinhas pra não cair cisco. Aí, ó. Fica assim. Aí depois que tiver tudo derretido, eu mostro pra vocês. Prontinho, pessoal, ó. Tudo derretido. Não pode deixar passar muito, então queima açúcar, né? Agora colocar as bananas. Com a ajuda aqui da minha mãe. Top, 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 gente, muito bom. Primeiro doce de banana que eu faço sozinha, viu? Tá bom, né? Isso. Não tô querendo deixar nadinha na vasilha, viu, gente? Mexer aqui. Respirar, né? É. E mexer com espátula ou uma colher de pau, né? Pra não ficar raspando o forno. A espátula ainda é mole, viu, ó? Pra mexer, tinha que ser uma colher de pau. Tem que pegar a colher de pau? Não precisa, não. Mexer devagar. Ó. Tá bravo, gente. Agora vai pegar a cor, né? Pegar a cor. E vai derreter, né? Esse açúcar aqui ficou os pedaços, né? Derretendo, parece balinha, né? Esses pedaços de... O sabor, né? Esses pedaços de açúcar. Ele vai derreter agora também, né? Pronto. Tem uma vasilha maior pra... Pra ficar fácil mexer também. Mexer doce. Com panela pequena. É ruim. É ruim, gente. Pessoal, atualizar vocês aqui, ó. Mostrar como que tá o doce. Olha só. Que lindo que já tá. Não tá pronto ainda, tô que mexo aqui. Desde a hora que eu coloquei, tô sempre mexendo pra não grudar. Porque, gente, o negócio aqui, ó, perigoso. Grudar e queimar, hein? Tô sempre mexendo, já mudei até de colher aqui, né? Peguei uma de pau pra facilitar mexer, porque é mais firme, né? Não fica muito mole pra mexer. Porque aquela muito mole, aí fica difícil. Eu tô com a mão só aqui, também tá um pouquinho difícil de mexer. Mas depois que tiver pronto agora eu mostro pra vocês, tá? O resultado do doce. Só atualizar mesmo aqui vocês e mostrar como que tá ficando. Tá ficando lindo. Prontinho, pessoal, ó. Já tá desgrudando da panela, né? Agora eu vou colocar aqui na vasilha. Eita! Foi dentro? Foi. Eita, o fogo tá... Bom, aí é bom pra esquentar a comida agora aí, pra gente jantar, né? Uhum. Pensei que ia ficar um pouquinho mais escuro, mas é porque tem que pôr mais açúcar, né, mãe? No caso, né? Pra caramelizar. As bananas, você falou, pessoal, qual? Não, não sei qual qualidade que é. É marmela. Marmela? Mas pode ser qualquer banana, eu acho, né? Fritas aqui. Ajeitar aqui, parece que vai dar corte, né? Tá bom, hein? E essa rapinha aqui, pessoal? Uhum.
Deixa eu pegar esse aqui. Quer mais aí, Ali? Ficou bom. Rendeu, né? Rendeu. Minha mãe pensou que não ia dar nada. Rendeu bastante. Acho que as bananas batuta deu pra gente lá do sítio desse. E agora, pessoal, finalizar o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o joinha aí embaixo. Se inscreve no canal também, se não for inscrito. Like. Um grande abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, pessoal.